E galera, aqui quem fala é o L1, e como vocês puderam perceber pelos takes iniciais, acabei de passar o querido Corsinha no dinamômetro. Para quem está chegando agora no canal, primeiramente seja muito bem-vindo. Recentemente eu fiz um swap de motor no meu Corsa, que originalmente era 1.0 MPFI 1997, já com os famosos quatro bicos, e agora ele está rodando com o motor 1.8, ainda na injeção original MPFI. Com os bicos originais, porém retrabalhados, um oito do Corsa C, frente montaninha, ainda gasolina. Então é aquele que rende 102 cavalos, galera. Certo? Então só para contextualizar vocês, essa primeira puxada eu decidi fazer no setup mais original possível para tentar compartilhar com a galera que tem interesse em fazer essa mesma modificação, o quanto que rende, se roda legalzinho, se roda lisinho, no entanto que vocês já puderam perceber que eu fiz uma viagem com esse carro nesse setup de 2.600 km mais ou menos de São Paulo até Medina, que é próximo à a... Bahia já. Então, o carro foi super bem, foi econômico, no entanto que eu até comentei que a mistura e o carro estava lisinho, porque dando aquelas boas aceleradas, o carro fez uma média de 12, 13, em alguns trechos eu consegui até beliscar 14, galera. E dentro da cidade eu fiz uma média aí de 9,5 e meio, isso na gasolina, bem, certo? Galera, estou aqui com os gráficos das melhores puxadas de ambas as motorizações, tanto do 1.0 quanto do 1.8, irei iniciar pela 1.0, mas antes eu acho válido é, compartilhar alguns detalhes e algumas informações que tem gigantescas discussões sempre. Esse dinamômetro não posso afirmar para vocês aquilo. Ah, que tá com a correção correta, é que não se mede em motor, que não se mede em roda, que não é tal marca, blá, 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 porque isso Todo estado tem aquela briguinha de tipo de correção, todo preparador tem uma richinha com algum outro aí, então eu não vou entrar nesse mérito e outra, eu não sou nenhum especialista. O que vale destacar que eu acho super importante é que eu passei o carro nesse dinamômetro a primeira vez, então ele servirá como referência. Isso ninguém pode discutir, galera, porque passando-se sempre no mesmo dinamômetro a diferença de potência ganhando ou perdendo isso sim estará correto tá então aquilo para vocês observarem essa puxada aqui foi a melhor quando o carro era 1.0 ainda tá então esse número aqui ó 70.8 e 9.5 ó 70.8 cavalos de motor a 6.200 e 9.5 de torque a 3.000 giros Nessa fase o carro estava com 1.0, apenas com filtro esportivo e um abafador JK no final, tá bom? Porém, alguns detalhes. O carro já foi feito retífica, blá blá blá. Porém, o motor estava muito saudável, até porque conforme eu fiz algumas viagens, por exemplo, a de Curitiba. Eu consegui bliscar 16 km por litro na gasolina. Então, se o motor não estivesse redondinho, galera, muito dificilmente ele chegaria nessa potência de 70 cavalos, ainda mais com retífica e tudo mais. O carro estava super redondo. No entanto, que até né, mesmo na cidade, ele fazia uma média de 10 a 12 km dentro da cidade, galera. Então o carro estava redondinho, o motor 1.0 estava bem ligeirinho mesmo. Inclusive, eu tive a oportunidade de testar com alguns 1.0 também o Indy. E o meu 1.0 estava bem esperto mesmo, galera. Então, essa foi a potência: 70,89,5. E na roda: 62 cavalinhos. Certo? Ah, para quem quer ver aqui ó, a temperatura ambiente, umidade relativa, blá blá blá, está aqui. Agora, esse foi o número do. Ó, comecei pela roda, hein, galera? Do motor veio 90 de roda, 90,6. E aqui o mais interessante: ó, para quem não manja muito, 104 cavalinhos, ponto 7 a 5.200 é 17,9 quilos de torque a 2.800. Veio super bem. É, inclusive no vídeo que eu gravei conversando com você sobre potência eu comentei que o meu palpite aí seria entre 87 a 92 cavalos e para a minha alegria veio 104 o motor originalzinho esse daqui com a injeção do 1.8 rende 102 cavalinhos galera então conforme eu realizar algumas melhorias conseguiremos extrair mais potência ainda e uma característica do motor 1.8 é que ele não é girador no entanto que vocês podem observar que o pico de potência já vem em 5.200 e o de torque em 2.800. Esse daqui é o gráfico, galera. Certo? Então é isso, galera. Para os mais ansiosos. Agora vou falar para vocês um pouquinho sobre as modificações e o setup. Bem, motor 1.8, gasolina, os bicos foram retrabalhados. Tá rodando com um volante do 1.0. A embreagem foi retrabalhada também, com maior carga, Lone HD. O escape. Totalmente original de 1.0 Então, coletora 4.1 Tem dois abafadores intermediários E o abafador final, aquela marmitona gigantesca, tá? O carro tá rodando na gasolina Foi colocado um dosador É aquilo que eu falei, o carro está super econômico Bem redondinho ainda Filtro de ar esportivo A única coisa que sobrou do 1.0 quando eu passei Foi o filtro de ar esportivo Porque agora tá todo... Originalzinho, galera. Então, para quem tem curiosidade, quanto rende um carro, um Corso Índio especificamente, rodando com a injeção original, aí está a resposta. Confesso que eu curti muito, fiquei surpreso, bem satisfeito com o resultado. E agora, o próximo passo é fazer o escape em duas polegadas. Eu acho que ficará bem redondinho. Inclusive se alguém que manja sobre pre preparação quiser recomendar o diâmetro de escape recomendável para essa a potência para esse tipo de motor, galera. Eu sei que se eu fizer a, o setup agora, eu irei colocar o 4 em 1, a, provavelmente fazer o resto em 2, com dois abafadores, eu irei perder um pouquinho aqui, ó. No ponto de torque. Provavelmente o torque irá diminuir. Talvez fique com uns 15 quilos, 16 quilinhos e aqui a faixa suba. E a potência provavelmente eu irei ganhar e a potência irá ir aí mais ou menos para 6.000, basicamente bem parecido com o do Corsa é, 1.0 ainda, galera. Provavelmente ficará nessa faixa aí, beleza? Comentem aí. Como vocês acham que eu devo fazer isso? Irei permanecer ainda com a injeção original para mostrar para vocês como que funciona. E outra, tá redondinho, não acho válido mexer nisso agora para gastar uma baita grana e talvez estragar o consumo, o carro. Isso daí é um projeto futuro. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem não é inscrito no canal, considere se inscrever. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, lipex no lugar do I, é o número 1. Um. E até o próximo vídeo. Valeu e falou, galera.